Centro Social e Cultural da Talhada é uma instituição de solidariedade social. Foi criada em 1997 por um projeto de luta contra a pobreza, em que visava apoiar muitas famílias em situação de pobreza. Estas famílias, no ano de criação da nossa instituição, começaram a ser apoiadas também pelo Serviço de Ação Social e eram famílias beneficiárias do rendimento social de inserção. O objetivo geral da instituição era dar apoio às famílias no sentido de formá-las, porque muitas senhoras, principalmente as senhoras, estavam muito fechadas em casa, a cuidar dos filhos e não tinham ainda aquela educação de colocar os meninos na creche e procurar um emprego. A ideia era também, para que elas tivessem uma vida autónoma, dar-lhes formação para que no futuro elas conseguissem arranjar um emprego, conseguissem um trabalho. Foi aí que, após um questionário, após algum trabalho também de campo, se viu que elas estavam mais vocacionadas para a área da pastelaria, as senhoras, para a área do artesanato e os filhos, que alguns já eram grandes, já tinham 16 anos, que gostavam muito da área da carpintaria. E então chegou-se à conclusão que o Centro Social e Cultural da Talhada criaria estas três áreas produtivas e de formação. A área da pastelaria foi criada em Água de Pau. Água de Pau era uma freguesia onde não havia muito área económica, foi também para desenvolver um bocadinho a área económica. Foi criada em Água de Pau e fomos recebendo um grupo grande de senhoras. Se calhar começamos com 11 senhoras num grupo de formação, um grupo grandinho. E lembro-me que eu entrei para a instituição no ano 2000. Já quando entrei havia esse grupo de senhoras a receber a formação e eram pessoas muito motivadas, estavam muito satisfeitas, era um projeto novo, elas estavam a sair de casa, estavam a ver a vida diferente e estavam muito satisfeitas com as horas que saíam de casa e estavam na formação. A Dona Diolinda Ponte era a nossa formadora na altura e elas tinham sempre aquela vontade de aprender. Aprender para fazer em casa, para também apresentar às suas famílias aquilo que aprendiam e aprender também algumas regras, algumas competências, porque muitas, ao gostar de sair de casa e de ter horas para entrar e sair, já tinham vontade de trabalhar em outros sítios. Foi um projeto, não posso dizer que foi inovador, porque na altura já o Serviço de Ação Social tinha algumas instituições que também já tinham sido criadas nesse sentido. Mas para elas, para essas senhoras, foi um projeto muito importante na vida delas. Hoje em dia, todas estão a trabalhar. Todas estão a trabalhar e mudou muito a vida dessas senhoras. Ao longo desses anos fomos recebendo depois as filhas, os filhos, porque mesmo rapazes ficaram interessados na área da pastelaria e tivemos até alguns que foram trabalhar para a pastelaria do Hipersolmar. Nós vimos frutos, podemos dizer que houve sucesso nesse campo. Os produtos que se desenvolveram, alguns já eram conhecidos, mas alguns também já vinham de ideias das próprias formandas. Diziam: "Oh senhor, e se fizéssemos assim? E se fizéssemos esse produto? Será que podemos usar o feijão e não sei quê? Ah, já há queijada de feijão, mas e pudim de feijão?" Quer dizer, elas próprias já queriam contribuir para que houvesse novos produtos. A queijada de batata foi um sucesso. Foi a ideia da monitora
mas para as senhoras, e como era um produto novo, ficaram muito felizes porque tinha sido na pastelaria onde elas começaram a ganhar algumas competências e conhecimento, e elas sentiam a queijada de batata como sua. Fomos nós que criámos, em conjunto com a monitora. A nossa área de pastelaria, o nosso espaço, era muito grande em Água de Pau. E pensou-se que teríamos a área de produção na parte de trás do edifício e a parte da frente seria um bar para a venda dos produtos. Um bar onde tinha também, onde se vendia bebidas como sumos e café. Entravam lá algumas pessoas que pediam para tomar café, senhoras também que já saíam de casa e gostavam de visitar, e até mesmo as famílias das formandas que lá estavam iam tomar um café para saber se estava a correr bem e qual era a opinião delas, e algumas mesmo por curiosidade. Entrava lá um senhor, pronto, que era um senhor, não tinha muita formação, não tinha escolaridade, e que pedia um café para tomar. Nós sabíamos que ele não tinha grandes possibilidades para pagar, mas como não podíamos abrir exceção, quando o senhor dava o dinheiro, aceitávamos o dinheiro e ele pagava o seu café também, porque era importante para ele. Muitas vezes ele entrava e só dizia que vinha fazer uma visita, mas nós sabíamos que ele queria tomar o seu cafezinho e oferecíamos o café. Olhe, quando puder, depois paga. E ele dizia que sim. Um dia ele percebeu que não podia pagar os cafés que já tinha tomado e disse, olha, vem trazer uma oferta para vocês. Eu sei que vocês não fazem comida, mas eu tenho aqui um saco de batata. Como era uma pastelaria, e a formadora disse, olha, nós não fazemos comida aqui, mas como isto foi uma oferta à pastelaria, não foi uma oferta individual, o que é que nós vamos fazer? Vamos pensar num doce de batata. E na altura as formandas ficaram assim, ah, um doce de batata, não sei se isso vai ficar bom, mas vamos ver. E a formadora foi para a cozinha, tirou duas ou três batatas, cozeu as batatas e começou a adicionar alguns ingredientes, como o açúcar, a canela, algumas coisas, e foi adicionando. Colocou a farinha, foi vendo a textura não ficou boa no início, depois ela colocou a manteiga e tirou a manteiga e foi sempre adicionando, até que pronto, cheguei a um ponto em que a queijada saiu com um aspecto muito bom, a textura estava ótima e o sabor ótimo. As pessoas ficaram admiradas porque era um doce. Era um doce, e se a gente não falasse na batata, aquilo era uma queijada. E as pessoas não sabiam que era de batata, mas era, porque estavam presentes e tinham visto que a batata cozida tinha sido adicionada. Fizeram então essa queijada de batata. Anos mais tarde, nós tivemos o apoio de uma nutricionista que veio trabalhar para a nossa instituição, principalmente na nossa área da pastelaria. Esteve a fazer alguns acertos nas nossas receitas, esteve a fazer também o plano nutricional para cada receita, e ao ler a receita da queijada de batata, observou que os ingredientes não tinham glúten e que isto podia ser uma queijada certificada sem glúten. E hoje em dia há muitas pessoas que são intolerantes ao glúten. E foi isso que nós fizemos, entramos no processo de certificação da queijada sem glúten. Tanto que ela agora tem mesmo o selo queijada sem glúten para as pessoas que têm intolerâncias a esse condimento. A queijada de batata inicialmente começou a ser publicitada de boca a boca. Água de Pau, a freguesia de Água de Pau, foi a primeira freguesia a ter conhecimento de que havia um produto novo. E mais tarde as pessoas de outras freguesias também começaram a procurar a queijada de batata. Ela foi inicialmente colocada em mini-mercados e em cafés. Nas grandes superfícies há uma maior exigência,
Porque é que ainda não foi colocada nas grandes superfícies? Nós estamos nesse momento a trabalhar na imagem da caixa da queijada de batata. Queremos colocar um símbolo do Conselho de Lagoa para identificar que a queijada foi criada na freguesia de Água de Pau, que pertence ao Conselho da Lagoa. É assim, primeiro tem que se descascar a batata e pôr a batata a cozer. Entretanto, tem que se esperar aquele tempo tudo que a batata lá vai a cozer. Uns 20 minutos. Depois é misturar no açúcar e na água, já está ali um ponto feito, é misturar aquela batata dentro daquele ponto com o açúcar feito. E só leva mais ou menos uma hora, hora e meia, dependente das pessoas. A senhora Diolinda, a nossa antiga formadora que criou essa queijada, comigo também. Pronto, foi-se juntando, pusemos água, fizemos o açúcar, cozemos a batata, ralamos a batata e pusemos para dentro. Pronto, teve ali um bocadinho, fazendo um ponto. Depois de estar o ponto feito, tiramos para fora, juntamos os ovos e está feita a queijada. Foi simples.